Esse pessoal, voltando com mais um vídeo, como eu havia dito, que eu ia mostrar como faz a mudança das duas fases, do alto e do baixo do xenon, ok? Vamos lá. Primeira coisa, quando o xenon vem de fábrica, o xenon vem no baixo e o amarelo. Ó, o xenon vem no baixo e o amarelo vem no alto. A gente vai inverter agora. A lâmpada forte é o xenon, então a gente tem que usar no alto. Ok? Então a gente vai inverter os polos aqui para que o xenon fique no alto e o amarelo fique no baixo. Ok? Primeiro passo, o que eu vou usar? Vou usar uma chavinha fina para poder tirar a travinha aqui. Ó. Aqui do lado de dentro, ok? Tem os três polinhos. E aqui do lado do machinho tem uma travinha. Você pega uma ferramenta aí que você consiga colocar, empurrar essa travinha para poder empurrar para dentro. Aí, no caso é assim. Você empurra, ó, tirou a travinha, já consegue tirar, ok? Esse aqui já estava solto, maravilha. Aí inverte, ó, os dois vermelhos. Inverte. Pronto, inverteu? Acabou. Ó, que você vai inverter esse aqui. Eu vou ensinar porque vai ficar mais fácil aí. Porque tem três fios. No meu caso aqui são dois vermelho e um preto. Ok? Os que você vai inverter para mudar o polo do xenon é os dois vermelhos. Ok? Só inverter os dois vermelhos e já está alterado. Aí você faz isso nos duas lâmpadas do Tchenão, ok? Então é isso. Forte abraço, dá aquele like lá. Quem não é inscrito no canal, se inscreva. Eu venho trazendo bastante novidade aí, ok? Falou, forte abraço.